Oi, gente, hoje eu vim ensinar pra vocês como coloca o som de notificação do Cat no ar. Primeiro, vocês vão no meu canal do YouTube. Aí vocês vão aqui, né? Um vídeo do som de notificação. Vai em compartilhar e baixar com o SnapTube. E vai em música MP3. Aí vai baixar. Agora, você vai em configurações. Vai, ô caramba. Vai em som de notificação. Aperta nesse aqui. Agora eu vou vir aqui em adicionar toque, porque no seu ainda não vai ter. Vai em áudio, vídeo, e vai no notificação, que vai aparecer aqui. Oi, você... E aperta em OK, já vai estar pronto. Beijo, gente. Tchau.